Fala aí, queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Sim, nessa semana a gente fez um negócio diferente, a gente foi testando vários jogos, várias experiências. Fica de olho, porque quando for sábado eu vou soltar uma enquete pra saber qual dos jogos vocês gostaram mais. Assim eu posso trazer mais novidades, mais conteúdos e tudo mais. O jogo de hoje a gente vai jogar The Prepper Man. The Prepper Man? Acho que é isso o nome do jogo. The Prepper Man. Ele é um jogo, tá? Que tá de graça, o prólogo dele está de graça, o jogo ainda não lançou. A demo dele é muito limitada, então caso você vá baixar ele na Steam, você procure por Mr. Prepper, não, Prepper não, Mr. Prepper, tá? Só P-R-E-P-P-E-R, tá em português já, e procure o prólogo, tá? Não jogue a demo é limitada, jogue o prólogo, ok? Está de graça na Steam e é um jogo muito legal. Eu já acompanho o desenvolvimento desse jogo faz um tempo, mas eu deixei ele de lado e aparentemente muita coisa aconteceu. E eu acho que é um bom momento pra apresentar ele pra vocês, já que a gente tá nesse projeto. Eu guardei um monte de joguinhos que eu acho incrível pra gente começar bem com essa ideia. Bom, resumidamente o que acontece, o Mr. Prepper, que é esse nosso personagem, ele mora numa cidade, ele não tem opção de sair dessa cidade, ele não gosta dessa cidade, o governo manda em todo mundo, ele não tem opção de sair, ele queria muito sair, e ele tenta fugir, ele não consegue, os caras pegam ele, tiram o carro dele, e aí ele decide desenhar um super plano pra fugir dessa cidade, certo? Vocês estão vendo, a minha casa já está um pouco mexida, porque a gente pode mexer em tudo nessa casa, mas a grande mecânica do jogo é a mecânica de bunkers. Pra quem jogou Fallout... Como é que é o nome? Falloutzinho do celular? Falloutzinho Shelter. Fallout Shelter. Tá ligado mais ou menos, mas aqui é um cara só com muitas habilidades de construção e é isso que é legal. Bom, primeiro, então, como vocês podem ver aqui, a gente tem um bunker, né? Então eu tenho uma plantação rolando no meu bunker. E agora outra coisa que eu ia fazer no meu bunker, na verdade, é colocar uma mesa de trabalho por aqui. E tá no meu inventário. Deixa eu colocar ela aqui embaixo. Não, isso aqui é uma mesa normal, gente. Que boa. Cadê a minha mesa? Ah, eu deixei minha mesa de trabalho pra fora. Caralho, que perigo. Se eu fosse fiscalizado, eu ia ser preso. Então, o que, que você tem que fazer? Você tem que sobreviver, né? Obviamente. Então, você tem que comer, você tem que descansar. Aqui em cima a gente tem algumas barras desse estilo. Mas você tem que fazer o planejamento da sua grande fuga. E o governo controla tudo. Inclusive, a comida que tem na sua casa, os materiais. Existe um mínimo de coisas que você tem que ter, que eles consideram certo. Então, você tem que manter os seus estoques de acordo com que o governo diz que é o correto. Você não pode ter muito de uma coisa, pouco de outra. Você não pode, por exemplo, ter essa mesa de construção. É por isso que eu tô colocando ela aqui embaixo. Mano, eu tô muito lascado porque eu acho que ela não vai caber. Meu personagem tá triste porque ele tá com fome. Mas eu queria só tentar encaixar essa mesa aqui, mas acho que eu não vou conseguir, velho. Infelizmente, eu acho que eu não vou conseguir, velho. Eu acho que eu não vou conseguir. A mesa tem que ficar aqui em cima, tá ligado? Deixa... Ah, mas já dá pra colher as plantinhas. Beleza, eu vou colher essas plantinhas que eu tô mantendo aqui embaixo. A gente tem que, por exemplo, regar essas plantas, né? Deixa eu pegar essas paradinhas aqui. Eu quero manter 5 funcionando. Mas aqui eu vou colocar minha bancada. E aí, mano, às vezes o cara do governo vem me inspecionar, tá ligado? Não tem surpresa, a princípio. Não sei se no jogo final vai ter inspeção surpresa, mas por enquanto, sempre que ele vem, tem um aviso no calendário, né? Então, no caso, ele vem no dia 5, eu tô no dia 4 agora, então eu tô tranquilão. Você tem a mesa de trabalho, se o cara vem inspecionar e vê essa mesa, você vai preso. Se ele acha o seu bunker, você tá preso. Então, por exemplo, quando o maluco tá chegando, velho, você tem que se preparar. Então, uma das coisas que você tem que fazer, por exemplo, é cobrir. Tem que colocar um tapete aqui pro cara não achar o seu bunker, tá ligado? E ele vai suspeitando e ele faz um relatório de você. Então, o meu primeiro relatório, eu tinha itens suspeitos, que são os barris de óleo, e foi pra 28%. Mas como estão vazios, ele não encanou muito. Eu vou aproveitar que eu já vi agora que teve esse problema e eu vou levar, porque eu não quero levantar suspeitas nenhuma pra mim, né? Muito pesado, mas eu consegui pegar pelo menos um dele, consegui pegar um, então eu vou lá pra baixo levar e vou guardar eles aqui embaixo. Pra não ter problema mesmo quando ele vier. Então você vai desenvolvendo a sua base, você pode explorar o mapa, você tem como fazer compras. Falando nisso, eu recebi uma carta. E você tem várias missões pra ir fazendo durante o jogo. Nossa, recebi uma carta? Não, recebi duas cartas. A primeira carta é... Caro Mr. Prepper, você não me conhece, mas suas ambições me chamaram a atenção. Você é uma pessoa interessante, Mr. Prepper, e não existem tantas pessoas interessantes na cidade esses tempos. Sei que sua pequena viagem não acabou bem, que pena, mas se puder sugerir, vá além e não fique preso no chão. Apenas estou anexando algo que lhe pode ser útil. É um design testado e comprovado. Pode parecer loucura de primeira, mas Prepper, sei que você pode fazer, e não tenho medo. Seus segredos estão seguros comigo, e espere mais correspondências de fã de mim logo. Sinceramente, The Minuteman, então tem alguém se comunicando com a gente. Não sei quem é esse cara, mas ele me parece ser útil. Talvez ele tenha mais itens interessantes para compartilhar, talvez esteja disposto a trocar. E temos aqui mais cartas, né? Então ali a primeira, vamos ver a segunda...
Protocolo de inspeção do cidadão. Equipamentos de casa padrão, certo? Então aqui tem as paradinhas. A classificação depende do seu julgamento, mas você deve prestar atenção à falta ou excesso de determinados itens em relação ao padrão. Próxima visita deve ser realizada em intervalo de 1 a 7 dias, dependendo do nível de suspeito. Então, por exemplo, tem que ter uma pia, tem que ter uma geladeira, tem que ter um fogão. Isso aqui é o básico padrão, certo? Tem que ter panela, duas e tal. Então, tipo assim, mas por quê, Paty? Por que você tiraria essas coisas, né? Talvez seja a sua pergunta neste momento. Ai, a foto do foguete, ô louco! Ô louco, é um foguete, velho! Que da hora, eu já sei o que eu vou ter que fazer. Essa mecânica aqui, eu joguei um pouquinho, tá? Tem muita coisa pra descobrir. Eita, que da hora, eu posso fazer um foguete. Talvez essa seja a ideia da fuga que ele tem, né? Mas como, bom, vou abrir tudo, vou pegar minhas cartas. E aí eu vou lá. O que que tem? Tem esse grande painel aqui em cima, que é o plano de fuga ultimato, né? O grande plano de fuga. Mano, eu tirei muita coisa daqui, depois eu já mostro por quê. Eu posso esconder isso aqui, né? Isso aqui é uma coisa suspeita, o cara, o fiscal não pode ver, senão a gente vai preso, mas a gente pode deixar isso aqui. E no momento eu preciso de uma inspiração de fuga. Quando você clica aqui, ele vai te pedir uma inspiração. E a minha inspiração chegou por correio, é a foto do foguete. Aí quando eu desenho este plano, eu vou agora planejar a minha ida. Nossa, eu tô com muita fome e tô com muito sono. Olha aí, ó, plano final do foguete. Preciso de 50 madeira, 20 metal e 10 vidro. Ótimo, a gente pode começar a se planejar pra acontecer isso. Mas antes eu preciso comer, né? Tô com fome, minha barrinha de preparo tá indo pro limbo. Senão eu vou passar mal. Vamos abrir aqui minha geladeira. Eu vou comer uma sopinha. O jogo já dá umas sopinhas iniciais. E eu vou também depositar os itens que eu não tô usando. Além do que, eu já vou pegar água, porque minha pia tá todo dia... Ih, eu tô muito pesado. Ah, é porque eu não tirei o... Deixa eu ir lá embaixo colocar o... Você não consegue vir aqui. Ah, tá, porque tá tampado, ok. Cara, é muito legal esse jogo, sério, são muitas mecânicas. Em cima de mim aqui vocês estão vendo as minhas missões. Então, por exemplo, eu tenho a missão de ir na floresta consertar a gôndola. Pra isso eu preciso de uma alavanca. Ou encontrar com a herbalista na floresta. Porque a gente pode, de fato, como eu falei, sair deste lugar, né? Eu vim aqui pra baixo então, porque eu queria guardar... eu tô carregando um negócio meio pesado aqui, que é o barril de diesel. Eu vou guardar ele. Outra coisa que eu acho que talvez eu possa guardar, talvez seja a água, né? A água mesmo que eu vou usar pra regar as plantinhas, né? Apesar que mantém uma. Deixa eu ver qual... Ah, mano, foi nisso. Eu preciso preparar mais plantas, né? Deixa eu regar essas duas aqui. Lembra que eu tava carregando solos que eu arranquei dali de cima? Acho que eu fiz isso. Eu fiz isso no vídeo? Não lembro. Eu não lembro. Acho que eu fiz no vídeo. Cadê o solo? Ah, tá aqui, ó. E aí eu tenho que preparar aqui as plantaçõezinhas, certo? Porque são importantes, eu já deixar as plantinhas meio que... mas aí eu vou ter que pegar aqui. Ah, e como que você amplia esse bunker, né? Eu tenho a opção de abrir aqui e ampliar o meu bunker, ok? Eu vou ampliar pra esse lado aqui, vou fazer mais duas plantaçõezinhas ali daquele lado. Então você vem aqui, você gasta, né, sua energia, que tá aqui em cima, a barra verde, e também a sua fome conforme o tempo avança. E eu tô bem na merda mesmo, eu preciso ir lá dar uma descansada falando nisso. Eu vou tirar um cochilo no sofá aqui por enquanto. Você faz a iluminação, então como você pode ver, né? Eu fiz o buraco, é um buraco escuro, não dá pra ver nada. Eu preciso preparar a iluminação dele. Tudo que você vai construir no jogo, obviamente você usa recurso. Metal, vidro, madeira, todo esse tipo de recurso. Você pode, por exemplo, madeira, você pode ir na floresta pegar madeira. Ou aqui dentro da casa você tem muitas coisas que você não vai usar, entendeu? E são essas coisas que você não vai usar que você acaba desmontando, só que você não pode deixar faltar. Porque senão os caras vão se ligar, tá ligado? Vai falar, ó... Tá faltando coisa aqui, como é que uma casa não tem copo, não tem prato, entendeu? Então você consegue, por exemplo, aqui ó, tem uns livros, certo? Eu vou, acho que talvez o livro não me faça falta, eu vou pegar esses livros. Aí você pode ir na sua mesa de bancada, na sua bancada de... bancada de construção, mesa de trabalho. E você pode desmontar esses itens, então por exemplo, o livro. Se eu desmontar o livro, vai me dar madeira. Desmontei o livro, sacou? Essa é a ideia, você pega coisas com as quais você pode desmontar e... Porque, por exemplo, eu arranquei aqui, aqui tinha uma mesa, tinha vaso, tinha planta. Eu tirei tudo. Eu não sei se isso vai dar problema. Eu tinha um computador, eu tirei, eu tinha um abajur. Eu vou desmontar porque eu quero vidro. Pra que eu quero vidro do abajur? Pra eu poder fazer lampadinhas de parede, entendeu? A parte de criação tá desse lado, eu sempre esqueço. Eu vou colocar aqui mais uma lampadinha de parede, eu vou criar, porque ela já vai vir pro meu inventário, e eu vou vir aqui embaixo, colocar ela aqui em cima. A gente precisa ter iluminação pras plantas e água. A água, como vocês viram, eu consigo farmar na pia de tempos em tempos, certo? Então eu vou colocar aqui mais duas bancadas. Mano, esse jogo é muito divertido, velho. Que coisa legal, que coisa legal. Eu vou plantar, eu tô com umas sementinhas aqui, se não me engano. Tô com umas sementinhas de cenoura, eu vou plantar essa aqui. Vou colocar mais essa aqui também. E vou colocar por último essa aqui. Além de que...
Ó, eu arranquei essa mesa. Talvez essa mesa eu volte ela pro lugar dela. Eu tinha uma mesa aqui também que eu tirei que tinha um computador, mas é que eu não tava usando. Eu não sabia se eu ia usar ou não. Então eu falei, ah, vou arriscar. Bom, beleza. Peguei o negócio. Vai ser legal, porque eu acho que dá pra segurar aqui. Dá pra jogar até a inspeção. E vamos ver se eu vou me ferrar na inspeção ou não. Vai ser interessante. Preciso de água. Estou sem água. A gente vai aqui rapidinho. Eu ativei ali, ó. Se você for jogar, eu já dou a dica. Aperta ESC. Vem em configurações. Tira o limite de FPS. E coloca no jogo pra ele sempre correr, tá? Vai facilitar bastante a sua vida. São dicas que eu já peguei logo de cara aí. Que tava fazendo falta. Eu fucei um pouquinho. Beleza. Zerei a água, aqui vai encher de novo. Eu preciso usar essa água pra abastecer minhas coisas. Tá de noite, eu tô alimentado e eu tô sem sono. Então eu vou tentar trabalhar até o mais tarde que eu conseguir. Dá pra de boa trabalhar até umas 2 da manhã e ir dormir. Você não pode também ficar sem dormir. Você não pode ter movimentações muito estranhas pra não ser denunciado, esse tipo de coisa, né? Tudo... Ué, por que que tá acontecendo aqui? Ah não, já tá cheio de água, beleza. Você tá sem água, né, pelo jeito. É. Beleza. Eu vou tentar aproveitar e já pegar esses, como vocês lembram, né, eu falei pra vocês, ficou suspeito no meu último relatório isso aí. Estão faltando itens na minha casa, então eu tô um pouco preocupado com isso, acho que eu vou tentar dar uma arrumada na minha casa pra deixar ela menos suspeita. Aqui, por exemplo, acho que talvez seja uma boa eu colocar o tapete, né, eu tenho um tapetão aqui, ó. Vou colocar um tapetão, vou colocar uma mesinha de canto aqui. Não dá, não, o tapete não tava aqui, então. Eu achei que tava a mesinha... O tapete. Cadê o tapete? Acabei de pegar o tapete, tá aqui, ó. O tapete tá, tipo, aqui, assim. Nele, nesse negócio tinha uns livrinhos. Coisa pouco suspeita. Talvez eu consiga colocar esse armário por aqui também. Não sei se vale a pena. Eu peguei esse armário pra tentar transformar ele em madeira. Apesar que tem bastante armário, né? Talvez o armário dê pra eu dar uma segurada mesmo. Pra fazer madeira com ele, como eu falei pra vocês, né? Deixa eu colocar mais uns livrinhos, tipo, aqui em cima, assim. Vai ficar bonitinho. Eu preciso guardar esses barris, né, aqui embaixo. Ai, tinha uma planta também, eu vou colocar antes de dormir. Eu acho que amanhã é inspeção, então vai ser bem legal que vocês vejam, porque eu acho que essa é a mecânica chave do game, né? Aqui os barris de óleo, diesel e tal, coisas que são suspeitas. As coisas estão preparadas aqui. Eu acho que eu não deixei nada suspeito pela casa, o que me parece ser uma boa ideia. Os armários eu peguei, tem um pôster. Ele inspeciona todos os cômodos da casa, tá? Todos os cômodos. O que, que eu ia aproveitar? Ah, eu vou aproveitar essa noite pra tentar conseguir mais materiais. Aqui estão meus materiais, eu tenho bastante coisa, inclusive. Deixa eu ver o que eu consigo criar aqui de coisa nova. Eu queria mesa de trabalho nível 2. Eu preciso de 15 metais, 15 madeiras e 5 pedras. Isso eu não tenho. O beliche talvez seja uma boa alternativa pra eu dormir caso o meu bunker fique muito grande. Caixa, eu acho que talvez o meu foco seja a mesa de trabalho nível 2. Armadilha eu também já consigo fazer algumas, né? Consigo fazer, tipo, livro, mesa, coisas que talvez a minha casa sinta falta. Essas caixas pequenas eu arranquei, o computador é o que eu arranquei e desmontei. Tudo isso aqui talvez seja uma maneira de eu disfarçar materiais, né? Talvez seja isso. Enfim, vou criar uma armadilhazinha aqui pra aproveitar a noite e fazer render. Talvez eu consiga capturar uns ratinhos. Eu não sei pra que serve necessariamente a armadilha, mas... Vou colocar, por exemplo, aqui, ó. Vai que eu pego um rato, sei. Não vai funcionar aqui. Devo montar na floresta, ok. Então, por enquanto é isso. O que mais eu posso... Ah, eu queria desmontar umas paradas. Eu vou aproveitar, né? Vou aproveitar isso aqui, ó, pra desmontar. Já que eu tô com energia aí alimentada, eu vou desmontar. Eu devo ir dormir. Até umas 3 da manhã tá tranquilo, mas ele já tá bem cansado. Será que eu consigo dar um grauzinho e desmontar isso aqui? Meu preparo tá ruim, mas tudo bem. Estamos ok. Desmontei umas paradinhas que talvez eu não fosse precisar, certo? Consegui alguns recursos e vou dormir. Inclusive, já pode virar isso aqui. E vai dormir, meu filho. Vamos dormir, vamos dormir. 1 e pouco da manhã. Eu acho que amanhã é o dia da inspeção, então vai ser um bom modo de mostrar pra vocês como é... Mano, muito legal o jogo. Quero muito explorar ele, ver o que, que esse prólogo permite, sabe? Mas você já vê que já tem bastante grind pra fazer. O jogo, quando sair, vai ser uma parada muito legal. É, e hoje mesmo, dia da inspeção. Cedo, mano, o maluco vai chegar pra inspeção. Uma coisa que eu oficialmente não posso esquecer é o bunker, né? Eu preciso fechar, tampar, colocar um tapete na frente do bunker, ó. Eita, eu tô com muita fome. Vamos já cobrir aqui rapidão. Show. Deixa eu abrir. Caraca, que déjà vu absurdo que eu tô tendo agora. Eu posso comer as paradinhas ou eu posso cozinhar as coisinhas, né? Eu vou comer umas frutinhas aqui por enquanto. Puta, eu não queria comer essa última sopa, mas tudo bem. Tem umas plantinhas que cresceram.
Será, mano, que eu... Será que eu deixei minha casa de alguma maneira suspeita? Ai, tem uma água pra colher, eu já vou pegar já. Ai, pior que não tem, ó. Não virou. Até o governo controla tudo, sabe? Tipo, a quantidade de água que tem na sua casa, produtos. Então, tudo a gente tem que ficar bem ligeiro com o fornecimento e tal, né? Uma coisa que a gente pode fazer também, que eu queria já mostrar, aproveitar enquanto o cara não vem, é fazer compras, né? Comércio. A gente tem algumas opções de comércio, né? E quanto mais coisas a gente compra, melhor a gente... nosso relacionamento com aquele vendedor melhora, né? A gente ganha confiança. Essa confiança é importante pra gente poder comprar mais e mais coisas. Então, pallet de madeira, eu posso vender materiais por dinheiro e tal. Então, por exemplo, aqui, ó, ele vende sementes, tomate, água, tudo que eu posso precisar pra colheita, né? No supermercado. Enquanto o Sergié, ele vende mais as paradas voltadas pra material, né? Cara, eu tinha certeza que a inspeção era hoje. Eu tenho quase certeza que eu vi a inspeção sendo hoje. É hoje, ó. Eu só não sei que horas ele vem, mas ele daqui a pouco deve chegar aí. 7, da última vez foi às 7. Será que vai ser às 8? Cara, é isso. Ah, eu tô com fome, mano. Eu vou tentar cozinhar alguma coisa aqui enquanto isso, velho. Deixa eu ver o que eu consigo. Ó, pior que pra cozinhar eu preciso pegar as paradinhas na geladeira ali. Deixa eu ver, pegar tudo que eu tenho. Isso é um jeito fácil de fazer, tá ligado? Eu pego tudo e aí eu venho aqui e eu vejo o que eu posso fazer. Sopa de cenoura, por exemplo. Usa só cenoura. Isso pode ser arriscado no caso de uma inspeção. Preciso cuidar disso mais tarde. Não faço ideia do que ele tá falando. Tô com muita fome. A sopa de vegetais é a mais equilibradinha, ó. Tem alguma... Ah, tem um blueberry smoothie. Eu posso fazer um smoothie com as paradinhas. Cara, eu vou fazer acho que a sopa de... Já que eu tenho muito, eu vou fazer a sopa de vegetais completa. Beleza, eu vou guardar todas as comidas que sobraram. Menos... Ah, a sopa eu vou comer, né? E aí, ó, abastecer a barrinha. Cara, eu tô esperando essa inspeção, mas ela não tá vindo. Será que ele vem, tipo, de surpresa em algum momento do dia? Eu vou arriscar um pouquinho agora aqui pra ver o que eu posso ganhar de tempo, né, mano? Porque senão eu tô perdendo muito tempo. Eu vou ficar de olho. Mas vambora. O que será que eu consigo? Eu consigo desmontar essa planta. Eu vou desmontar... Essa aqui eu não vou desmontar, não. Essa aqui eu vou lá colocar daqui a pouquinho. Eu vou desmontar esses livros aqui que me parece que não vão ter tanta utilidade assim, né? Bom, eles me dão madeira, ó. Eu precisava ir na floresta, velho. Mas o cara não chega da inspeção. Eu queria muito que ele viesse. Vou pegar um pouquinho de vidro também. Ah, acho que eu vou lá. Ah, planta eu vou colocar. Não posso esquecer disso aqui. Ah, não veio. Eu vou pegar água e eu vou regar minhas plantas. Inclusive tem algumas que eu acho que dá pra colher já, né, ó. Eu tô com semente, mas ainda ou não? Talvez eu precise comprar sementes, né? Isso é uma parada que eu vou precisar fazer mesmo. Vou colocar aguinha. Pode colher essa aqui, pode colher essa aqui. Coloca a aguinha aqui. Água aqui. E eu vou lá encomendar umas sementes. Cara, oficialmente o dia da inspeção é hoje, mas o maluco não tá vindo. Então talvez eu prepare tudo aqui. Ele vende semente ao mercado, né? Ele vende semente de cenoura e de beterraba. Eu vou comprar bastante dessa aqui, algumas dessa aqui. Isso aí, fiz o comércio. Demora um pouquinho pra chegar, né? As compras são, como vocês puderam perceber, por correios. Cara, por via das dúvidas, eu vou cobrir essa parada, certo? Tem nada suspeito, com exceção de que eu não tenho um computador e tal, né, mano? Falando em computador, provavelmente eu precisaria do meu computador, tá ligado? Ó, precisa de uma cadeira, ó. Vai ser muito estranho o fato de que eu não tenho uma cadeira, tá ligado? Computador, precisa de um computador, vai ser muito estranho. Vamos ver o quanto que a gente consegue... Ah, mano, pior que eu tô sem energia, velho. Não, então vamos tirar um cochilo, pô. Olha a moça passando, as vizinhas. Eu vou tirar um cochilinho de algumas horinhas. O tempo avança mais rápido, né? A gente vai recuperando nossa barrinha. Eu tô com um pouco de fome, mas nada demais. Ai, eu não coloquei a planta. Ó, ah não, o carteiro chegou ali, trouxe as compras. Chegou, ainda bem que eu fechei. Ele é o cara da inspeção. Olha a atenção. Procurando atividades sinais de atividade subversiva. Ele chega a qualquer momento. O quarto parece arrumado e funcional. Acredito que não tenha nada ilegal. É tudo pela sua segurança e bem-estar dos cidadãos. Abençoe o presidente. Verificando se o uso da água está normal. Normal. O quarto parece arrumado e funcional. Acredito que não tenha nada ilegal. Nossa, que susto. Por um segundo eu pensei que eu não tinha virado o quadro aqui. Eu ia ser preso. Deu até um frio na barriga. Mano, eu tô muito tenso. Nada de legal. Ele não sentiu falta do computador. Talvez ele sinta no final da inspeção, né?
Fazer o quê? Eu não tenho um computador. Você vai me obrigar a ter um computador, meu irmão? Vamos ver. Consumo de água. Tá, eu consumi bastante água e o meu nível de suspeita é alto, principalmente porque estão faltando uma mesa, uma cadeira, um abajur e um computador. Ai! Estou preocupado. Eu preciso dar um jeito de resolver esse problema para a próxima inspeção. E agora, no caso, eu vou ter que sair e explorar. Talvez valha a pena. Eu vou receber minhas sementes aqui, porque eu tenho que plantar. Eu vou ver se eu consigo achar essas paradinhas pra comprar, porque eu desmontei as minhas, né? Eu desmontei os meus trecos. Agora eu vou ter que montar de novo. Eu não sei como que eu vou fazer isso aqui. Mas foi um pouco de vacilo. Vale a pena a gente ficar de olho nas inspeções, porque foi uma inspeção complicada, mano. A próxima inspeção é no dia 7. Eu não sei se eu vou conseguir resolver os problemas que eu tive dessa vez até lá, tá ligado? Mas a gente segue o game, né? Eu provavelmente vou precisar reiniciar, porque eu acho que eu errei. Essa é a real. Eu acho que eu errei com o bagulho do computador. Eu não devia ter mexido no computador na mesa. Eu acho que eu devia ter focado a princípio em madeira, pedra, essas coisas que eu consigo muito mais facilmente sem fazer falta de nada, sabe? Mas tudo bem. Vou aqui plantar um negocinho. Não tem água, vou plantar outro negocinho. O consumo de água chegou bem perto do limite, hein, manos. 5 plantinhas é o limite mesmo que eu posso ter. Por algum motivo o governo não me dá comida, mas não quer que eu plante a minha própria comida, né? Não faz nem muito sentido, mas ok. Resíduo de papel, um pouco de jornal. Você não terá muitas informações aqui. Beleza, eu preciso ainda de muito metal, muita pedra. Só madeira praticamente, que eu tenho bastante. Então eu teria que explorar, conhecer, por exemplo, a herbalista na floresta. Eu tenho que consertar a gôndola nível 1 lá. Muita coisa pra fazer. Como eu falei, isso é só o prólogo. Então eu tô doido pra saber o que mais o jogo tem pra oferecer. Se você gostou, não esquece seu like, se inscrever no canal pra muito mais conteúdo, deixar um comentário bem bacana. Espero que tenham gostado dessa semana cheia de joguinhos diferentes e novidades. Eu gostei bastante, eu estou tenso, senhoras e senhores. Mas é isso, manos. Se gostou, likezão, é nóis. Tamo junto, até a próxima. Um beijo do Patife e tchau.